Salve galera do Criptomoedas Fácil, estou aqui com o Jonatas Caridio, que acabou de fazer um workshop falando sobre blockchain, evidentemente, e a gente vai conversar um pouco também sobre o Zcash, sobre a apresentação dele aqui, o que foi tratado dentro do workshop. Primeiro, queria te perguntar como é que está o desenvolvimento da comunidade do Zcash aqui no Brasil, como é que você está vendo o interesse público sobre a cripto, sobre as questões. Falar um pouco sobre isso, como é que tá rolando. O trabalho de gerência de comunidade é parte do esforço de marketing, que é uma coisa relativamente nova para a Zcash Company. Porque o time é um time composto majoritariamente de desenvolvedores, cientistas, matemáticos, criptógrafos, inventores de criptografia. Então, existe um enfoque originalmente, historicamente, pequeno em marketing e comunicação. Mas é claro que existe a consciência de que é importante que as pessoas saibam dessa tecnologia que está sendo criada e produzida e que, problema, que elas podem ajudar a resolver os problemas das pessoas, né? Que pessoas, por exemplo, da Venezuela enfrentam, né? Como elas vão se beneficiar daquilo que a gente está possibilitando em termos de liberá-las para transacionar de uma forma mais, com mais liberdade e com menos opressão, talvez, né? Se não chega a notícia para elas, né? Então, elegemos a região da América Latina e da Ásia como as primeiras regiões em que tem um trabalho local de comunidade, né? E esse trabalho é embrionário, enquanto o trabalho de ciência e tecnologia está bombando, está no máximo vapor, e esse ano vão sair algumas evoluções tecnológicas relevantes e importantes, né? Ganhos de performance da ordem de 100 vezes, que vão possibilitar, por exemplo, que as transações de cash privadas, aquelas que protegem sua transação, sejam feitas em dispositivos móveis, né? E é um projeto, o Zcash como um todo é um projeto recente, a blockchain só existe há um ano, fez aniversário agora em outubro, né? Mas o crescimento tem sido muito mais do que até a gente esperava, enquanto equipe, empresa, né? Então o futuro é promissor, tanto em termos tecnológicos e eu acho que de adoção também. A Zcash resolve um problema que é latente na maioria das blockchains, de privacidade, né, de vazamento de informação que os usuários não querem. Então é difícil pra caramba você usar criptomoedas hoje, preservando o mínimo da sua privacidade, não expondo demais pra gente, demais coisas, aspectos das suas decisões e escolhas privadas. Né? E o Zcash tem uma tecnologia já hoje que permite que as pessoas tenham um grau elevado de privacidade, e a tendência é só melhorar. Sim, o Zcash tem um Slack, de repente, para que os interessados também possam acompanhar esse desenvolvimento e por aí? Existe um canal de chat de comunidade, fica no link chat.zcashcommunity.com. E ali você, todos os desenvolvedores e cientistas do Zcash estão frequentemente visitando lá, alguns mais ativos que os outros. Mas você tem acesso, se você tiver perguntas, dúvidas, os próprios participantes da comunidade do mundo, entusiastas e fãs de Zcash, são muito solícitos em responder na nossa experiência. E os devs também estão sempre presentes lá, né? Então é um canal aberto, qualquer um pode participar. E inclusive ajudar outros, se você entende, é fã e consegue ajudar os outros que estão mais no início dessa curva de aprendizado. Então, esse é um bom canal. E o que consistiu o seu workshop aqui? Como é que você viu o público? Você focou em Zcash ou você ampliou para questões mais de mineração, a questão de... Eu dei uma olhada ali, eu vi que você estava falando de hash. O que você falou assim? Qual era o core do seu workshop? O que eu tinha como objetivo era abrir o capô um pouco dessa tecnologia blockchain, porque é curioso que a gente usa o termo de tecnologia blockchain como se fosse como se a blockchain em si fosse a parte interessante dessa tecnologia. E não é, a blockchain é o artefato que é construído através de um processo muito mais interessante e que é efetivamente a invenção do Satoshi Nakamoto, que é o consenso distribuído. Um problema dificílimo que até então os criptógrafos já tinham
taxado como impossível de resolver, não tem solução para esse problema. E o Bitcoin trouxe uma solução. Ela não é perfeita, mas ela já tem um track record de 9 anos. E eu queria tentar fazer o pessoal compreender o que, que é, como é que o Satoshi resolveu esse problema de fazer o mundo inteiro, pessoas de diversas culturas, inclusive pessoas maliciosas são participantes, podem participar livremente da rede. Eu chego na rede, participo com outras pessoas que eu não conheço, não confio, não sei se são criminosos ou não, e a gente chega num acordo de qual que é a verdade, quem tem quanto, em uma escala global, e a cada 10 minutos. Isso é fantástico, e no workshop a gente tentou fazer o pessoal entender como é que funciona ali por baixo dos panos esses elementos, o hash, a prova de trabalho, que peças que foram juntadas para criar essa invenção nova que hoje está mudando o mundo para melhor e completamente. Ô, Jonathan, obrigado, eu te agradeço, foi um prazer. Bom, galera, a gente segue aí.